Olá, bom dia a todos. Antes de mais, obrigado por estarem aqui, por se juntarem a nós. Obrigado pelo convite à BI for All e por esta conferência. É um prazer estar aqui a falar de uma área que é uma área não só profissional, mas também uma área de bastante gosto pessoal. O meu nome é Manuel Dias e o que eu gostava de fazer convosco hoje é olhar aqui um pouco para, não para um tema tão tecnológico, mas olhar efetivamente para a componente de inteligência artificial e para a abordagem que a Microsoft traz para o mercado, não só a nível de produtos, mas sobretudo a nível de estratégia, a nível de cultura e a nível de inovação, que no final do dia é aquilo que todas as nossas organizações procuram. Portanto, eu vou, temos 20 minutos, é a última sessão do dia, espero não me atrasar, e se tiverem alguma questão vão colocando no chat e depois posso responder no final da sessão. Bom, primeiro, e se calhar começando pelo tema da inteligência artificial, a primeira coisa que eu normalmente costumo perguntar quando estou com audiências onde há interatividade é efetivamente hoje em dia, quando falamos de inteligência artificial, do que é que estamos a falar. Provavelmente alguns dirão que é deep learning, outros são redes neuronais, algoritmos genéticos. Efetivamente, está bastante usado, está bastante no hype, mas quando nós efetivamente precisamos desenvolver soluções e precisamos de explicar o que é a inteligência artificial, é mais complicado. E, portanto, o objetivo final, efetivamente, é perceber que vantagens é que eu posso tirar hoje em dia e que abordagem é que eu devo ter dentro de uma organização para tirar partido da minha informação, para tirar partido dos meus dados. Obviamente, muitas das vezes chegamos à conclusão que existem capacidades que os humanos têm que a inteligência artificial não tem e provavelmente ainda vai demorar algum tempo a ter, como o caso da consciência, ou como o caso da intuição, ou como o caso da curiosidade, são tudo capacidades que hoje em dia só os humanos conseguem ter. Ainda assim, quando olhamos mais de perto e comparamos a inteligência artificial com aquilo que nós humanos hoje em dia conseguimos fazer, e obviamente que a inteligência humana é muito mais complexa, estamos essencialmente a falar de duas grandes áreas. Uma área de percepção, onde os desenvolvimentos ao nível de inteligência artificial têm sido bastante grandes nos últimos tempos, e portanto a forma como nós detectamos imagem, a forma como nós falamos, a forma como nós olhamos e fazemos tratamento de vídeo, por exemplo, ou reconhecemos as emoções, são alguns dos exemplos, e depois uma parte cognitiva de raciocínio lógico que nos permitem tomar decisões. E, portanto, são essas as duas grandes áreas, depois desmultiplicam, mas que permitem hoje em dia falar com o computador, sintetizar texto em voz, perceber aquilo que nos rodeia, interagir, e ao fim e ao cabo eu diria que se calhar um objetivo final amplificar muito aquilo que um humano consegue fazer em termos de conhecimento. E esse é talvez o objetivo final, não é substituir um humano enquanto para fazer tarefas de forma diferente, mas muitas das vezes, e nos mais diversos domínios, amplificar as capacidades que os humanos hoje em dia têm para executar ações. A Microsoft nesta área tem investido muito nos últimos anos, eu diria quase 30 anos que a Microsoft Research tem investido no desenvolvimento de inteligência artificial, se calhar há 20 anos atrás chamávamos data mining, e é uma das áreas de inteligência artificial. Aquilo que nós temos hoje em dia efetivamente é uma comunidade interna enorme, dedicada, com mais de 1000 investigadores, distribuída por 8 laboratórios mundiais, se calhar aquilo que nos está mais próximo e com quem temos uma grande colaboração também em Portugal e com Cambridge no UK, mas que permitem hoje em dia ter um fluxo de inovação, um fluxo de pesquisa e de patentes enorme. Estamos a falar de laboratórios que vão desde a inteligência artificial, à genómica, à programação de linguagem natural, à criptografia, às ciências sociais, portanto, uma diversidade enorme que depois acaba por trazer muitos desses desenvolvimentos para os produtos Microsoft. E esse é talvez um dos pontos importantes, é o investimento massivo em inovação e em investigação para que depois possamos trazer isso para dentro do nosso portfólio de produtos. Isto mapeia-se, quando falamos de inteligência artificial, em muitos dos breakthroughs que foram atingidos ao longo do tempo e dos quais não só a Microsoft, mas a Microsoft teve um papel bastante, bastante relevante. Logo em 2016, quando atingimos com uma rede neuronal, na altura com 152 leis, a ResNet, que nos permitiu ganhar uma competição, e aí nessa altura conseguimos logo a paridade com o humano em termos de reconhecimento de objetos.
Estes recordes têm-se vindo a bater nas mais diversas áreas. A seguir foi no Speech Recognition, também bastante importante em 2017. Em 2018, na compreensão, na leitura e na compreensão, e aqui muito usado, uma das frameworks do Stanford Questioning, Answering Dataset, que nos permite fazer perguntas semânticas e perceber como é que o computador aprende com base nessa informação. Em 2018, é muito interessante na parte de tradução. Hoje em dia, a Microsoft suporta mais de 60 línguas. Temos paridade, por exemplo, a traduzir inglês para chinês e chinês para inglês, e, portanto, mostra muito do que tem sido feito ao nível da tradução. A parte simples do discurso também é bastante interessante. Desenvolvemos uma área muito importante que nos permite hoje em dia fazer aquilo que nós chamamos de Neural TTS, o Text-to-Speech, e que nos permite sintetizar de forma muito aproximada a forma como um humano fala. Eu diria que todos estes desenvolvimentos continuam a desenvolver-se. É isso que nos permite hoje em dia falar com o computador, falar com o telemóvel, falar com o nosso carro, precisamente porque muita desta inovação tem sido colocada dentro dos próprios produtos. Obviamente, quando olhamos para as empresas e como é que nós vimos este desenvolvimento e incorporação destas tecnologias de inovação, percebemos claramente que aquilo que nós diríamos há 10 anos atrás, que qualquer companhia era uma software company, hoje em dia vemos muitas empresas que são efetivamente a tornar-se cada vez mais AI companies. Basta pensar em algumas delas, se pensarem no Uber, se pensarem no Airbnb, são empresas que cada vez mais residem na capacidade de analisar os dados quando as comparamos com empresas tradicionais no mesmo ramo de indústria. E claramente aqui a inteligência artificial e a componente toda de machine learning é um enabler enorme para estas empresas e permite efetivamente alterar o modelo de negócio, alterar a forma como elas operam no mercado e as vantagens competitivas que conseguem tirar apenas recorrendo aos dados. Obviamente que isto não é fácil quando nós olhamos hoje em dia para a quantidade de informação que é produzida e vocês conhecem todas essas métricas. A métrica mais recente que eu fui buscar à IDC, estamos a falar de 175 zettabytes de informação prevista até 2025. Eu lembro-me de há um ano atrás estar a olhar, ou há 2 anos atrás estar a olhar para uma previsão de 40 ou 50 zettabytes. O que é certo é que todos os anos estas previsões são revistas e são revistas em alta. E efetivamente, esse é o desafio de ter esta informação toda, que muitas das organizações que nós vimos hoje em dia acabam por ainda estar em silos, acabam ainda por estar bastante divididas e por muitas das vezes não se retirar o devido valor. E esse é efetivamente o desafio hoje em dia em termos de inovação e em termos de inteligência artificial. Quando falamos de transformação digital, falamos efetivamente de olhar para toda esta informação e de conseguir trazer esta informação, e nós temos um termo muito, muito interessante dentro da Microsoft, chamamos o Digital Feedback Loop, e que nos permite, de alguma forma, não só definir processos e abordagens de transformação digital, mas perceber como em cada uma dessas estratégias a componente de dados e a componente de inteligência artificial pode alavancar e pode alterar significativamente e tornar e criar novos modelos de negócio e novas oportunidades, seja na forma como interagimos com os clientes, seja na componente de operações, seja na capacidade que damos hoje em dia às forças de trabalho dentro de uma organização. E obviamente, quando nós monitorizamos todos esses processos, quando nós olhamos para a informação que é produzida, claramente a componente de inteligência artificial está no centro desta transformação digital. Isto não significa que todas as empresas estejam a tirar partido desta informação, no mesmo estágio. E quando nós olhamos para este estudo da McKinsey, percebemos que hoje em dia, apesar de todo o desenvolvimento tecnológico, apesar de toda a inovação que nós estamos a ter, muitas das vezes, e em muitas grandes empresas, não só nas pequenas, falta muita estratégia, por um lado, é talvez uma das barreiras mais interessantes hoje em dia, consiste efetivamente em ter uma estratégia clara de inteligência artificial. Eu costumo brincar aqui com muitos dos meus clientes que me dizem que estamos a fazer uma aposta estratégica em inteligência artificial e já contratámos um ou dois estagiários, e efetivamente demonstra muitas das vezes que não é uma estratégia. Estamos a fazer taticamente, estamos a tentar seguir aquilo que os competidores, se calhar, estão a fazer, mas efetivamente falta uma estratégia clara, falta talento e faltam recursos para isso. E obviamente o terceiro ponto tem muito a ver com aquilo que eu já falei anteriormente, que é a forma como a informação é partilhada dentro da organização, que acaba por estar ainda muito dispersa e muito, muito, muito em silos. Muitas das vezes não ajuda a ter uma solução transversal
que olhe para, por exemplo, para a jornada de um cliente nas suas várias plataformas. E, portanto, obviamente, todos os outros desafios que quem trabalha a área de dados, como nós sabemos, a componente de qualidade de dados, o ter os dados disponíveis, a utilidade desses dados, tudo isso são, obviamente, temas importantes, mas quando falamos de adoção massiva, estes são os três principais e que eu acho que refletem bastante bem a realidade. Para uma empresa que efetivamente se quer diferenciar no mercado, a inovação é claramente o enabler da transformação digital, da transformação do negócio. E, portanto, muitas destas empresas olham para a inovação como uma dos seus fatores diferenciadores. E aquilo que nós efetivamente percebemos é que aquelas que muitas das vezes adotam esta tecnologia, numa fase ainda muito embrionária, muitas das vezes como processos de research, como processos de prototipagem, são aquelas que no long run se efetivamente vão diferenciar. E, portanto, isto mostra que tem que haver uma aposta significativa em áreas de inovação, em áreas de inteligência artificial aplicada, mas com inovação por trás. Este é um fator muito importante, que empresas como a Uber, como a Airbnb, como o Waze nos mostraram, que são empresas que começaram pequenas, apostaram fortemente na inovação e na exploração bastante mais avançada da informação e que hoje em dia têm modelos de negócio completamente disruptivos. Para passar à ação e falando um pouco da estratégia da Microsoft aqui, sem entrar em demasiada discussão técnica, nós olhamos para três grandes princípios. Uma parte importante, e como estava a falar, tem a ver com a inovação aplicada, tem a ver com a inovação com um objetivo bastante concreto. Outro dos grandes pilares tem a ver com a capacitação das pessoas dentro de uma empresa, de uma entidade, de uma organização. E, por último, o processo de desenvolvimento de inteligência artificial e a forma responsável como deve ser feito. Quando falamos de inovação aplicada, de inovação com sentido, obviamente que isto depende de entidade para entidade. Pode haver entidades que estão a fazer inovação na forma como têm as suas operações, por exemplo, pensarmos na área do retalho, podemos estar a olhar para empresas que estão a desenhar ou a redesenhar completamente os seus workflows de trabalho ou a automatizar processos dentro da empresa com os seus colaboradores, ou empresas que estão a lidar com clientes e estão a mudar a forma como interagem hoje em dia a experiência toda do cliente. E, portanto, esta inovação tem obviamente que ser feita com sentido, tem que ser feita com o objetivo de ser aplicada em algumas destas áreas dentro da organização. É assim que nós vamos efetivamente tirar o valor. Isto significa, e dando aqui alguns exemplos daquilo que eu vejo no mercado, significa muitas das vezes sair dos MVPs e dos protótipos que são importantes numa primeira fase, mas passá-los à produção. Não fazer apenas provas de conceito, mas efetivamente conseguir definir, prototipar, testar, mas a seguir passar à produção. É aí que eu vou conseguir efetivamente ter um enabler. Conseguir olhar para estes pilotos não apenas como protótipos feitos no IT, mas pilotos e projetos que são definidos com negócio e que têm um objetivo claro de negócio. Só assim é que nós vamos conseguir tirar o real valor da inteligência artificial aplicada. E outra das áreas também bastante importante é balancear o que é o short term com o long term. Portanto, é muito fácil hoje em dia, neste hype de inteligência artificial, nós ficámos maravilhados com o que é que poderíamos fazer e com o que é que poderíamos substituir, mas muitas das vezes são projetos que podem demorar mais algum tempo e que não resolvem um problema de automatização inteligente, por exemplo, ou de um problema de análise das queixas que eu tenho no meu cliente e que podem ser feitas no short term. E, portanto, mais uma vez vai bater à estratégia que nós temos dentro da empresa, perceber como é que olhamos para projetos e atividades mais short term e estratégias mais long term. E as duas são importantes quando falamos de inteligência artificial. Por outro lado, esta é uma área chave para todas as organizações, é perceber como é que as organizações efetivamente se moldam em termos de cultura e em termos de modelo organizativo. E, portanto, aqui a componente da cultura dentro de uma organização, ter uma organização que é data-driven, que consegue efetivamente perceber o valor de analisar a informação, o valor de tomar decisões com base nessa informação, perceber o valor que tem capacitar os seus colaboradores para usarem ferramentas mais avançadas no seu dia-a-dia, de forma efetivamente a tomar decisões cada vez mais fundamentadas e mais inteligentes. São aquilo que hoje em dia definem uma organização AI-powered e, portanto, orientada para a inteligência artificial que rentabiliza esta tecnologia. Eu costumo apresentar este slide porque em muitas das organizações, quando falamos de modelos organizativos, estão
estão em diferentes estágios e, portanto, acabamos por ver muitas organizações neste primeiro modelo descentralizado, onde as várias áreas de negócio acabam por ter pessoas e talento suficiente para desenvolverem muitos destes projetos, mas que na prática se traduzem em silos de informação, em silos de competências, em redundância de tecnologia, e não haver uma visão transversal do que é que pode ser feito, porque se eu pensar, por exemplo, na jornada de um cliente, se calhar toca em várias áreas de negócio. Portanto, este é um modelo mais simples, é se calhar aquele por onde todos nós começamos enquanto organizações, muito próximo do negócio, tem essa grande vantagem. Quando vamos para modelos mais centralizados, onde acabamos por ter aquilo que nós muitas das vezes vemos já em organizações maiores, os centros de excelência, que de alguma forma são quase como uns serviços partilhados de inteligência artificial, que conseguem coordenar os projetos nas várias áreas e conseguem rentabilizar toda a componente de plataforma e toda a componente de expertise. Mas ainda assim, são eles que têm que definir e têm vários projetos em paralelo, e portanto não é fácil coordenar todos estes processos. E muitas das vezes não são vistos como uma área de profit para a empresa. E portanto, e daí o modelo mais centralizado, em que o centro de excelência de inteligência artificial assume como uma área de negócio, com SLAs, com um business case, com profit, e portanto, com objetivos muito concretos. E que ele próprio vai conseguir definir o que é mais importante para a empresa, que projetos é que vai abarcar, e portanto é mais uma área de negócio, e aqui sim é com uma capacidade ao nível executivo de influenciar a estratégia da empresa. Portanto, muitas das organizações acabam por estarem num destes três modelos ou a fazer algum tipo de transição, mas convém não esquecer que, por um lado, o investimento é tecnologia e, por outro lado, o investimento em talento, e que é bastante diferente nestes três modelos organizativos. Em termos de cultura, também referi que a cultura, e nós olhamos para este estudo, é um estudo interno da Microsoft, de 2020, bastante recente, e quando nós olhamos para a cultura, estamos a olhar para várias coisas, não é só a componente tecnológica, é a forma como nós comunicamos dentro da organização, com mais informação ou com menos informação, a forma como nós comunicamos os dados, a forma como nós colaboramos em cima de um dashboard, a forma como nós promovemos a inovação. Também uma parte bastante, bastante importante. A autonomia, o dar as ferramentas e as capacidades aos nossos colaboradores, deles próprios tomarem decisões informadas. E por último, e não menos importante, toda a componente de formação. E com as tecnologias a mudarem todas as semanas, este também é uma parte muito importante. E, portanto, a componente de formação do self-learning é super importante para todas as áreas de negócio, terem noção e as competências básicas do que é hoje em dia lidar com a informação e do que é aplicar esta tecnologia em muitos dos processos de negócio. Aqui deixo apenas uma referência para algo que nós lançámos há algum tempo atrás, a AI Business School, que hoje em dia conta com quase 2 milhões de visitas, disponível em todos os países, free, e que resultou de uma parceria com o INSEAD e que permite trazer muitas das camadas executivas o conhecimento aplicado do poder da inteligência artificial numa perspectiva negócio, instanciada para a área de retalho, para a área de saúde, para a área de energia, e portanto dar aqui uma capacidade bastante importante aos decisores, à liderança, de também perceberem e conhecer o mais avançado que se pode fazer e que pode ser importante para a empresa. Por último, a componente das ferramentas para as pessoas, e eu aqui vou passar mais rápido, embora seja uma área bastante importante. A Microsoft tem apostado aqui muito e tem apostado essencialmente não só em ter ferramentas comerciais, mas também em democratizar o acesso a estas ferramentas. E, portanto, e cobrindo, desde por um lado, utilizadores de negócio, todos nós, que não temos capacidades avançadas de machine learning ou competências de data science, até aos developers e aos data scientists que estão a desenvolver esses produtos. E, portanto, quando falamos do Office 365, quando falamos do Dynamics 365 ou da Power Platform, onde eu não tenho um data scientist a desenvolver aplicações ou a aprovar um determinado workflow, ou quando vamos, por exemplo, para o Azure, onde eu tenho várias formas de fazer isso. E só a título de exemplo de alguns desses casos. Hoje em dia, todos conhecem o Power BI, a quantidade de funcionalidades que vão ser embutidas dentro do Power BI para um analista de negócio que não tem um mestrado ou uma licenciatura em estatística ou em business intelligence é imensa. Portanto, a forma como hoje em dia consigo fazer análise sentimental, a forma como eu consigo fazer análise estatística, a forma como eu consigo analisar fatores de influência,
são capacidades que vêm out of the box sem qualquer tipo de programação. E, portanto, quando falamos de analistas de negócio, de utilizadores muito mais próximos do negócio, é aquilo que lhes permite hoje em dia tirar partido da informação, tomar decisões de forma fundamentada e de forma simples e com capacidades bastante mais poderosas. Quando navegamos nos produtos mais para data scientists, obviamente a componente dos dados é uma componente fundamental e, portanto, o investimento que nós temos colocado nos data warehouses, nos data marts, em termos de big data, hoje em dia o Synapse, que resultou da evolução do SQL Data Warehouse, com uma vertente SQL e com uma vertente Spark Pools em cima de um data lake que nos permite escalar a petabytes de informação, é hoje uma peça fundamental quando falamos de processamento de grandes volumes de informação, ainda antes de chegar à componente de data science, que eu depois posso usar o Power BI ou posso usar o machine learning para fazer isso. Mas ainda assim, quando olhamos mais para a componente de data science ou de inteligência artificial, podemos estar a falar de modelos pré-desenvolvidos, onde nós podemos integrar nas nossas aplicações os serviços cognitivos que hoje em dia estão disponíveis, ou modelos custom, onde eu tenho uma equipa de data science a desenvolver massivamente algoritmos de fraude ou algoritmos de segmentação de clientes e a fazer o constante tuning desses algoritmos. E, portanto, ter aqui dois flavors onde eu consigo integrar estes serviços cognitivos em qualquer aplicação, móvel, num portal, num fat client, tirando partido de algoritmos de reconhecimento de imagem ou de reconhecimento de voz. Ou então ir para uma framework muito mais avançada, neste caso o Azure Machine Learning, que me permite integrar todas as frameworks de Deep Learning, o PyTorch, o TensorFlow, o Scikit-learn, portanto, ter essas frameworks todas embutidas, conseguir executar esses algoritmos em CPUs, em GPUs, conseguir ter toda a componente de operacionalização desses modelos e conseguir dar uma experiência para data scientists profissionais que usam notebooks em Scala, em Python ou em R, ou ter um designer gráfico para os data scientists, para os mais beginners que estão a fazer isso, ou inclusive usar um cluster Databricks para quando eu quero escalar ainda mais e quando eu tenho que treinar algoritmos que usam volumes significativos de informação. E portanto, aqui para vos dar alguns exemplos do que são as plataformas, eu diria que este é o slide fundamental, convém não perder de vista o que é que estamos a falar em termos de grandes arquiteturas, porque não estamos só a falar da componente de data science, estamos a falar da componente de integração de dados, de preparação de dados, de qualidade, de profiling, de governance. Estamos a falar, obviamente, depois de toda a componente de repositório de dados e de processamento de dados, e obviamente depois a componente de negócio, seja através de dashboards, seja através de aplicações, seja através de um serviço bastante interessante que me permite hoje em dia partilhar numa vertente B2B a componente de dados. E portanto, esta é uma arquitetura bastante, bastante importante e que nos permite, de alguma forma, perceber que ferramentas é que nós estamos a trazer para o mercado para capacitar as empresas, para capacitar as organizações nos seus diversos perfis. Em termos de processo de desenvolvimento de inteligência artificial, eu diria que aqui, e eu tenho que me apressar, todos estamos conscientes de muitos dos desafios que temos hoje em dia em termos de transparência, em termos de segurança e privacidade de dados, em termos de enviesamento dos dados, em termos de explainability, portanto, de interpretação dos modelos, que muitas das vezes, especialmente quando falamos de redes neuronais, temos, e portanto, internamente, sempre desenvolvemos algoritmos e soluções de inteligência artificial, estes são os princípios que nós seguimos na Microsoft. Eu não vou estar a detalhar cada um deles, mas, por exemplo, falamos de accountability. Se sabemos que alguém está a desenvolver um algoritmo de machine learning, ele tem que ser accountable, tem que ser responsável pela forma como desenvolveu o algoritmo, pela forma como definiu os datasets de treino, portanto, pela forma como foi evoluindo esse algoritmo. Tudo isso é fundamental hoje em dia quando desenvolvemos algoritmos de inteligência artificial. A justiça, a parte toda de segurança e privacidade, a parte de inclusão, quando falamos de bias, quando falamos de enviesamento. Portanto, aquilo que nós trouxemos para o mercado e que depois podem ver, e que seguimos internamente e que acabamos por partilhar isto num centro de Responsible AI, num portal de Responsible AI, que vai desde datasheets para validarmos todos os datasets que usamos para treinar os algoritmos, uma checklist em termos de justiça dos dados e de enviesamento, guidelines de design de inclusão, e basta pensar que hoje em dia temos mais de 1 bilhão de pessoas
com deficiências, e portanto esse é um ponto muito importante. Guidelines, só quando falamos de inteligência artificial para conversação, e guidelines quando estamos a definir processos de interação entre AI e humanos. E portanto, muito importante não esquecer esta componente. Muitas das ferramentas e packages que estão a vir para o mercado, e onde a Microsoft está a apostar grandemente, o último que eu tive a ver, o Interpret ML, que não é mais do que um package que nos permite interpretar os black boxes que vêm das redes neuronais profundas, o FairLearn é a mesma coisa, é que nos permite perceber como é que os datasets estão a ser criados, uma parte muito importante que cada vez mais coloca para partilhar informação e datasets, a componente de differential privacy, que nos permite partilhar de forma agregada, sem mostrar informação privada, quando estamos a usar datasets de treinos, toda a componente de monitorização e de automação e de governance, portanto, uma parte muito importante que deve estar no processo de desenvolvimento de inteligência artificial. E eu estou a terminar o meu tempo e quero-vos apenas deixar dois ou três slides quando olhamos para o futuro, e todos já ouvimos falar de inteligência artificial geral ou de superinteligência artificial. Eu acho que vale a pena olharmos, se calhar, para o que vem nos próximos 2, 3, 4, 5 anos e não fazer demasiada futurologia. E eu diria que aquilo que nós hoje em dia olhamos dentro da Microsoft e que estamos a trazer para o mercado, e que no fundo eu diria que é o pilar mais importante, que é a forma como é que nós vamos conseguir escalar o desenvolvimento de inteligência artificial e os algoritmos. E portanto olhamos duas formas, olhamos por um lado na componente toda de investigação e desenvolvimento, e portanto toda a componente da Microsoft Research e não só, da comunidade académica e das outras empresas que estão a colaborar nesse desenvolvimento dos algoritmos, das várias arquiteturas que temos hoje em dia de redes neuronais, e depois uma componente bastante importante de processamento e da forma como nós definimos hoje em dia modelos massivos de inteligência artificial. Todos ouviram falar recentemente no GPT-3, e isso não é mais do que olhar para a forma como nós hoje em dia conseguimos ter modelos que usam um número massivo de parâmetros. Nós começámos com o modelo de Turing, com o GPT-2, que tinha 17 bilhões de parâmetros e, portanto, que exigia um poder computacional elevadíssimo, e estamos a falar de modelos para processamento de linguagem natural, para NLP, e que permitem hoje em dia ter a capacidade de executar modelos com uma precisão enorme. Hoje em dia, ainda há muito pouco tempo, a nossa parceria com o OpenAI, que lançou o GPT-3, um modelo de NLP que nesta altura vai com 175 bilhões de parâmetros, e portanto nós conseguimos ver modelos que vamos ter daqui a 2 anos, a quantidade e o crescimento exponencial que vamos ter nestes modelos, e por outro lado a accuracy que vamos conseguir trazer para o mercado, e podemos estar a pensar em modelos de NLP para os mais diversos domínios, não só para a componente de processamento de voz, mas para a componente de análise sentimental, para a componente de tradução, para a componente de personalização. Efetivamente vai marcar a diferença. Por trás disto estamos a falar da capacidade de ter uma capacidade computacional enorme, e portanto nós anunciámos há bastante pouco tempo, e que no fundo onde corre este GPT-3, um AI supercomputer, que hoje em dia é o quinto computador, supercomputador, o maior, e só dedicado a AI. Reparem que é dedicado a AI e ainda assim é o quinto maior a nível mundial. Estamos a falar de 10 mil GPUs e 300 mil CPUs, apenas para fazer processamento, treino massivo destes algoritmos usando frameworks de treino paralelo e massivo, e portanto essa é uma parte super importante, e depois podem explorar um bocadinho esta framework de treino distribuída, DeepSpeed, que permite ir até aos 200 bilhões de parâmetros e que mostra um pouco como é que nós vamos evoluir nestes modelos. E portanto aquilo que nós pensávamos se calhar há um ano atrás ou dois com as Deep Neural Networks e com o desenvolvimento que tinha sido feito, especialmente no processamento de imagem, vimos hoje estes modelos a virem para o mercado. Esta parceria entre a Microsoft e a OpenAI é enorme, eu acho que é enorme, e o que vai conseguir ser feito aqui nos meses e nos anos que vêm vai ser revolucionário, eu diria. E portanto, para terminar, apenas dizer-vos, quando nós olhamos para toda esta componente, estamos a falar de várias coisas que não podemos esquecer. Estamos a falar, por um lado, ao nível de quem desenvolve estes algoritmos, sejam as organizações, sejam os data scientists, sejam os developers, mas também a comunidade académica e de pesquisa,
as startups, que cada vez mais têm um papel fundamental para estes desenvolvimentos, e depois não esquecermos quem consome e quem vai tirar partido desta tecnologia, seja ao nível da educação, seja ao nível dos citizen scientists e dos low-code data scientists, seja ao nível dos governos locais, que cada vez mais têm que preocupar com toda a componente de regulação sobre os algoritmos, sobre a privacidade, sobre a justiça, sobre a transparência, e por último, a indústria e os negócios perceber como é que vão conseguir tirar efetivamente partido cada vez maior, como é que isto vai implicar os seus modelos de negócio e como é que vai trazer vantagens competitivas para estas entidades públicas ou privadas. E portanto, eu terminaria aqui. Eu penso que já excedi um bocadinho o meu tempo, peço desculpa. Queria agradecer a todos. Não sei se vamos ter tempo para perguntas ou não. Se não tiverem, têm o meu e-mail. Estejam à vontade para me enviar o e-mail, será um prazer. E mais uma vez, parabéns à BI for All pelo evento, por estes 3 dias de evento, que eu fui vendo, não em tempo real, mas fui vendo no YouTube, e que recomendo pela quantidade de discussão, pelos temas, e não apenas só pela tecnologia, mas pelos clientes e pelos use cases que foram trazidos aqui, pelas tecnológicas que vieram falar sobre isto e que eu acho que é fundamental na altura em que vivemos. Mais uma vez, obrigado a todos.